Namo Vishnu Padaya Radhikaya Priyatmade Shishimad Bhakti Vedanta Narayanit Namide Shri Krishna Lila Katane Sudakshan Navdhare Mathuri Gunashtaiktam Varam Varenyam Purusham Mahantam Narayanam Tam Shrasa Namami Pridam Dinam Bhakta Shiro Manincha Shri Krishna Padabda Dritay Karidi Caitanya Lilamrita Sara Saram Narayanam Tam Satatam Prapadi Tava Vasmi, Tava Vasmi, Nadivami, Tua Vina Iti Minyaya Radhitvam Nayaman Jaranantikam Mahagranta Devadana Ki Deshila Bhaktivinoda Thakura Ki Jai Kala Gurudeva. Então, Radhe Radhe Prabhu. Então, vamos, opa, continuar aqui o Jayavadharma, belíssimo Jayavadharma. A gente está no capítulo 26, Introdução a Rasatattva, né? Radhe Dasi. É, nós vimos que o Vidyaya Kumari Vrajanata, né, eles foram até Jagannatha Puri, juntamente com a avó materna, lá, né, eles viram isso, teve aquela história do casamento, aí resolveram os três, Vrajanata, Vidyaya Kumara e a avó. E eles foram até Puri e se encontraram com Gopala Guru Goswami, que tinha um discípulo chamado Dhyana Chandra, e começaram a conversar. Então, ok, vamos aqui. Fala assim. Guru Goswami chamou seu discípulo Sri Dhyana Chandra e disse assim: olha, esses dois Mahatmas vão tomar prasada aqui. É, eu voltei só um pouquinho, né? Então, o Sri Dhyanachandra levou eles até a sala lá, ofereceu prasada para eles e tudo mais. E depois eles começaram a discutir alguns assuntos. O Dhyanachandra ficou assim bem surpreso e feliz também, que viu que eles eram muito eruditos e devotados, né? E ele se deleitou ali em ouvir a habilidade deles sobre o Shastra, né? Do conhecimento deles sobre o Shastra. Então, Sri Gopala Guru chamou-os assim perto dele e falou assim: ó, vocês são muito queridos a mim, por favor, permitam-me que eu os veja todo dia, né? Na sua humildade, que ele era superior a ele, né? Enquanto vocês estiverem aqui em Jagannatha Puri ou Purushottama Dhamma. O Vidyaya Kumara, ele falou assim: ó, Prabhu, Sri Raghunatha Dasa Babaji, Sri Mayapura, que é discípulo deles, desculpa, guru deles, vê que é interessante que eles têm vários gurus, né? Tem um guru iniciador e vários gurus, eles vão chegando assim, tem os gurus, Shiksha gurus. Então, assim, ó, Prabhu, Sri Raghunatha Dasa Babaji, de Mayapura, concedeu-nos grande misericórdia, né? Ele tem dado a nós tantas Shiksha, na verdade, e nos ordenou que aceitasse instruções também dos seus divinos pés. É bem interessante, né, que eles não têm inveja do outro, ele recomenda um, recomenda ouvir outros também. O Guru Goswami disse assim: Raghunatha Dasa Babaji é um erudito muito refinado, muito elevado. E vocês devem seguir suas instruções completamente. Se vocês quiserem saber alguma coisa a mais, vocês podem vir aqui amanhã à tarde e fazerem perguntas. Vocês devem honrar Mahaprasada aqui também amanhã, né? Eles conversaram por algum tempo e Vidyaya Vrajanata pediram permissão a Sri Guru Goswami e retornaram para Harichandra Sahi, que era o local onde eles estavam ali. No outro dia, Vidyaya Kumara e Vrajanata retornaram ao Sri
Ele era da canta Mata, né, na hora correta, que era onde estava o Gopala Guru. Eles honraram Prasada, então se aproximaram de Gopala Guru Goswami. Quando eles ofereceram seus pranamas respeitosos a eles, disseram assim: Prabhu, nós gostaríamos de saber sobre Rasa Tattva. Né? Tattva, a verdade, a natureza de raça, dessa doçura do relacionamento. Nossas vidas se tornarão exitosas quando ouvirmos sobre Krishna Bhakti Rasa, que emana da sua boca de lótus. Você, né, é um proeminente mestre sagrado do Nimananda Sampradaya. Nimananda vem de Nimai, né? Outro nome de Chaitanya Mahaprabhu. E você está reinando como Jagad Guru, né, no assento do sucessor de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Né? Você lembra que Gopala Guru, ele conheceu Chaitanya Mahaprabhu quando era bem jovem. Então, ele fala que, né, você tá, é o sucessor, né, e o guru do universo, o Jagad Guru. Você está sentado ali na cadeira, no asana do seu sucessor. Ele cita aqui que é Sri Swarupa Goswami. Nós desejamos ouvir essa tátua dos seus lábios divinos, de modo a que a nossa erudição torne-se exitosa. É legal, né? Então, não existe a erudição sem essa doçura, não tem valor, né? Sri Gopala Guru Goswami ficou assim, jubilante, e levou esses discípulos valorosos até um lugar solitário e falou para eles assim: Satinanda Nanimai Pandita, Mahaprabhu, né? Apareceu em Srinavadvipa Mayapura. E ele é o próprio Arvital dos Bhaktas de Sri Gaudamandala. Radeyananta. Sri Kshetramandala e Sri Vrajamandala. Então, ele é o Arvital desses três lugares sagrados, né? Gaudamandala, aquela região ali da Bengala, né? Navadvipa, Mayapura e assim por diante. Sri Kshetra Mandala, que é onde eles estão, Purushottam Kshetra, né? Jagannatha Puri, e Sri Vrajamandala, que fica ali no norte, né? Vrindavana, Mahavana, Mathura, assim por diante. Possa esse Shatinandana, né, que é o filho de Shati, né, outorgar-nos a alegria, júbilo. Possa Sri Swarupa Goswami, cuja Madura Rasa Seva sempre satisfaz Sri Mahaprabhu com júbilo, se manifestar no âmago dos nossos corações. Né? Deixa eu ver, nem vi. Sri Vakreshwara Pandita cativou completamente Nimai Pandita com a sua dança, né? Ele também mostrou sua misericórdia para Devananda Pandita por purificá-lo e fazê-lo um Bhakta de Krishna. Possa esse Sri Vakeshwara Pandita conferir toda a auspiciosidade sobre nós. Agora vem o tema, né? Rasa é um tattva ímpar que pode ser comparado ao nascer da lua, cuja radiância se expande, desculpa, cuja radiância é a expansão de lila do Parabrahma, né, do Brahma Supremo Sri Krishna. Bhakti Rasa é a função de Krishna Bhakti quando ela se torna completamente pura. E o Vrajanata fala assim: Rasa é um princípio pré-determinado? O Swami fala assim: eu não posso responder essa pergunta com um simples sim ou um simples não. Eu vou explicar esse tema elaboradamente, de forma que vocês possam entender isso de forma bem clara.
Agora vem, né? O Krishnarati, sobre o qual você ouviu do seu Guru Deva, é chamado de Stai Bhava. Já falou isso aqui, né? Mas a gente sempre lembra Stai Bhava. Quando os outros componentes de raça se combinam com esse Stai Bhava, que a natureza é fixa da pessoa, do eu, né? Não da pessoa corpo, do eu, o resultado se manifesta numa uma coisa, né, digamos assim, chamada Krishna Bhakti Rasa. Então, de novo, quando os componentes, outros componentes de raça dessa doçura, que está baseada em relacionamentos amorosos com Krishna, ele vai chamar até de Samagri, estão combinados com esse Stai Bhava, ou seja, com a sua natureza fixa, né? Bhava é sua natureza, né? Stai fixo. O resultado dessa manifestação chama-se Krishna Bhakti Rasa, né? Ele vai explicar melhor. O Vrajaraj diz assim, ó, você, de forma bondosamente, explique-me em detalhes o que é Stai Bhava e quais são os ingredientes que constituem esse Stai Bhava, né, de raça. Então, ela fala, nós ouvimos do nosso Gurudeva sobre Bhava, mas não ouvimos como os Bhavas combinados com outros formam raça. Então, né, esse é Gopala Guru, ele vai explicar em pormenores o que outro guru falou. Isso que é interessante, né? Até ver o um negócio aqui. Opa, vou botar aqui para ficar mais fácil. Vamos lá. O Goswami diz assim: geralmente, no estágio de Bhava, Bhakti é Krishnarati. Este Rati, que é um sinônimo também de Bhava, Rati quer dizer amor, também como Arati, surge no coração do Bhakta a partir dos samskaras das suas vidas passadas e presentes, e vai se desenvolvendo até o estágio de raça, quando essa, né, se torna a própria personificação de Ananda, de júbilo transcendental. Então, ela é feita de quatro ingredientes: Vibhava, Anubhava, Satvika e Vyabhichari ou Sanchari. Tem um esqueminha aqui que até escrevi. Se a gente encontra no Bhakti Rasa, ele está sendo vindo. Fica, às vezes você vendo, fica, né? Pessoas têm memória visual. Então, são os ingredientes, o samagre de raça. Raça vai se compor dessas quatro coisas, que elas vão se subdividir. Eu vou primeiro explicar esses ingredientes. De novo, né? Esse irati, ele vai ser dividido em vibhava, anubhava, satvika, Vyabhichari ou Sanchari. Vyabhichari e Sanchari são a mesma coisa. Ah, o primeiro, Vibhava. Vibhava é a causa de saborear Rati. E ela também tem duas divisões, né? Você lembra que a gente sempre fala aqui do prefixo vi? Vibhava, esse bhava, essa emoção muito exacerbada, né? Então, ela que é a causa de você saborear a bhava. Urati, desculpa. Também é sinônimo. Então, ela tem duas divisões. O primeiro, a alambana e o udipana. A alambana é o apoio, o sustentáculo, o suporte disso. E o udipana são os estímulos. A gente já falou também, ude para cima, dipa é chama, né? Uma chama para cima. Então, né, a Lambana também tem duas divisões. Ai, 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 ai.
né? Ah, que vai ser chamado Ashraya e Vishaya. O Ashraya de Urati é a pessoa na qual Urati existe, enquanto Vishaya de Urati é a pessoa cujo Urati é direcionado. Ou seja, em outras palavras, ficar mais simples, Vishaya é Krishna, Ashraya são os Bhaktas. Então, Vishaya quer dizer desfrutador. Muitas vezes é usado de uma forma assim, quando se fala, quando está no contexto material, Vishaya é a pessoa que quer usufruir, mas o Vishaya original, quem é? O próprio Krishna. Bhaktaran yajna tapasam sarvaloka maheshwaram suridam sarvabhutanam yatvamam shantirichati, que fala, e Krishna, ele é o Bhokta. Ele é, Bhokta vem de boga, boga é usufruti, né? Que a gente fala, é o boga e prasada. Então, é ele que é o desfrutador de tudo. Bhaktaran yajna tapasam, ele é o desfrutador de tudo, nesse verso da Gita que fala. Então, ele é o desfrutador. E, né, Ashraya é o quê? Aquele que direciona esse amor ao Vishaya. Ele chama o repositório, depósito estranho, depósito de Sirati, desse amor. Beleza? Então, esse é o primeiro, né? Aí, deixa eu ver se explica um pouco mais. É. Então, ele explicando o que é Vibhava, que é o primeiro dessa divisão de Bhaktirasa. Ok? É meio chato, que é, assim, é chato, não, é difícil de entender, que às vezes tem muito nome, né? Por isso que eu desenho o organograma de novo. Quem quiser, tem no Bhaktirasamrita Sindhu Bindu, tem esse organogramazinho. Aí o Vrajanata fala assim, ó, até agora entendemos, né, que ele está junto com o Vijay, que Vibhava é dividido em duas partes, a Lambana e o Dipana. E que Alambana também é dividido em duas categorias, chamada Ashraya e Vishaya. Né? Ok? Krishna Vishaya e os Bhaktas são Ashraya. Agora, nós estamos querendo saber se Krishna algumas vezes é o Ashraya, ou seja, é aquele que também que vai direcionar esse amor. Né? Então vamos lá. O som, sim, ele é também. Ou seja, às vezes o papel se inverte. Quando os Bhaktas têm Irati, esse amor, em direção a Krishna, Krishna é o Vishaya. E os Bhaktas são Ashraya. E quando Krishna tem Irati em direção aos Bhaktas, então Krishna é Ashraya e os Bhaktas são Vishaya. É aquela história que a gente simplificou do ímã e do ferro. Né? Tranquilo? Então, quando ele é Vishaya, o que é que acontece? O ferro vai em direção, né, ao ímã. Né? Que o ímã é Krishna, o ferro são os Bhaktas. Quando o ferro é mais pesado, ou seja, esse amor é muito grande, o ímã que vai em direção. Então, aqui ele seria o Ashraya e aqui o Vishaya. Beleza? Então, a gente procura dar uns exemplos para ficar um pouco mais simples. Porque são nomes, né? Insanos, meio confusos às vezes. Aí o Vrajadatta fala assim: ouvimos do nosso Gurudeva sobre as 64 qualidades de Krishna. Se existe alguma coisa além para ser descrita em respeito a Krishna, por favor, nos fale. Goswami fala que, embora todas as qualidades existam plenamente de Krishna, sua manifestação de Krishna é completa em Dwarka, mais completa em Mathura e completamente completa, redondei de propósito, em Gokula, né, que é o most complete, completíssimo. Isso acontece por causa do grau das qualidades que são manifestas nos dhammas, nos lugares sagrados respectivos. Krishna é um só. Porém, ele atua, né? Ele brinca com as, the parts,
os papéis, né? Ele atua nos papéis de quatro tipos de heróis, que vão ser os Nayaka. Herói, a gente traduz como Nayaka como herói, mas é uma pessoa, né, pródiga, que faz muita coisa, muitas atividades, é um aventureiro, é amoroso e assim por diante, né? Esses termos, em geral, foram falados por Bharata Muni, que ele é um expert, né? Bharata Muni na encenação, no teatro e assim por diante. Então, ele tem esses quatro tipos de heróis, de acordo com suas diferenças nas suas lilas, né? Nas suas atuações amorosas, lúdicas. Eles são Dhirodatta, Dhiralalita, Dhirashanta e Dhirodatta. Tem o Dhirodatta e Dhirodatta. Não é com H, outro não é. Né? E tem uma longa depois, enfim. É parecido. Dhirodatta é parecido com Dhirodatta. Goswami fala, desculpa, o Vrajanata fala assim: que tipo de Nayaka é o Dhirodatta? Então, primeiro. Dira quer dizer bravo, bravo, não bravo de, né, de ter bravura, não, não é brabo, é constante. E é ter o data, é a junção de Dira com data. E o data é intenso, né? Então vamos lá. O Vrajanata fala: que tipo de Nayaka, de herói, é esse primeiro, Dhirodatta? Goswami diz assim: os sintomas de Krishna como Dhirodatta Nayaka são que ele é grave, né, cortês, compassivo, modesto, e o orgulho dele fica oculto, fica escondido, né? O primeiro dato quer dizer generoso também, como ele fala assim. Vrajanata, isso vai se encontrar no Bhaktirasamrita Sindhu, que tem essas divisões. Se não me engano, o Jhala Nilamani também. Em geral, eles dão uma passagem nas lilas de Krishna. Vou ver se pego isso, meu Jhala Nilamani, acho que se perdeu. Né? Mas eles dão uma passagem, né, nas lilas de Krishna, para exemplificar esses tipos de Nayaka, de herói. E ele depois pergunta para Janathan: que tipo de Nayaka é o Dhira Lalita? Lalita, a gente já vai ver que é meio brincalhão, né? Krishna, quando ele fica sob controle das suas amadas golpes, ele cai nisso porque ele é expert em usufruir dessas trocas amorosas. Então, ele está na. Ele é Nava Yauvana, ele é eternamente jovem, né? O Yauvana é mais ou menos de 10 a 15 anos. Ele está nessa faixa. Ele é muito hábil em brincar, em fazer piadas, Parihasa Chaturi, e ele está livre de ansiedade, né? Então, quando ele exibe esses sintomas, ele é um Dhira Lalita. Né? Tu vê que, quando a gente falou Lalita, vem Lila, vem Lalita brincar, né? Então, quer dizer, nesse ponto ele é muito leve, muito brincalhão, muito lúdico. A Vrajanata fala: e quais são os sintomas de Dhira Shanta, que é o terceiro? Tá? Goswami fala assim: Krishna é conhecido como Dhira Shanta Nayaka quando ele está decorado. É bonito, né? Decorado com as qualidades de ser naturalmente calmo, tolerante, criterioso e humilde. E humilde, com a própria palavra, né? Shanta. Shanta quer dizer pacífico, tranquilo, né? Apesar de ser um pira, né? De ser uma pessoa intensa, e generosa, na verdade. E, por último, o que que é Dhirodatta, né, com H, Dhirodatta? Algumas vezes, na sua lila, Krishna também é visto como sendo
egoísta, ciumento, enganador, raivoso, jactancioso, né? Que ele fica tirando, chamando atenção para si e ficou instável. Nessa hora é conhecido como Dhirodhata Nayaka. Eu vou ver se encontro o meu Bhaktivedanta Sindo ou o Jalani Ramani com umas passagens, né, da Lila de Krishna para exemplificar isso. Mas, ou seja, são variações do humor de Krishna, né? Então, ele exibe uma, como a gente, né? Tem dias que a gente está mais assim, ah, tem dias que a gente está mais humilde, né? Tem dias que a gente chama mais atenção para a gente, tem dias que está mais generoso, tem dias que a gente está mais egoísta, né? Então, já que aqui é o reflexo, como a gente fala sempre, né, o reflexo pervertido da realidade, a gente também vai exibir essas coisas. Só que aqui são os gunas e lá são os shudaguna, né? São os gunas, as cordas completamente puras e são movidas pelo amor dos bhaktas, né? Vrajanatha diz assim: as qualidades que você descreveu são mutuamente contraditórias. Então, como é que é possível que isso exista ao mesmo tempo em Krishna? O Swami diz assim: Krishna é, por natureza, completamente independente, Swatantra, autocrático e supremo. E ele tem opulências inimagináveis. Pela ação da sua Achintya Shakti, que é sua potência inconcebível, né? A gente não pode conceber isso aí, o nosso chit não percebe, que essas contradições, essas qualidades, né, que são contraditórias, existem nele ao mesmo tempo. Ou seja, ele pode mudar de uma hora para outra, no sentido de um segundo para outro. Por exemplo, nós lemos no Kurma Purana, tem um verso assim, bem longo, que fala assim: todas as qualidades contraditórias estão esplendidamente e muito belamente manifestos em Bhagavan ao mesmo tempo. Embora ele seja intangível e diminuto, né, de vários modos, ele ainda assim é tangível e todo penetrante em todos, de qualquer maneira. Ou seja, os contrários, eles se encontram em Krishna. Encontram. As amizades, encontram. Ele é desprovido da cor mundana, mas, ao mesmo tempo, ele é Shyama, né? Ele é negro. E os cantinhos dos seus olhos são avermelhados, né? Então, Krishna não é branco, não é negro, como a gente conhece. Não é vermelho nem nada. Na verdade, as cores que a gente vê agora, elas manifestam essas cores de Krishna. Às vezes o cara fica brigando: ah, Jesus era branco, negro, Deus é preto, branco, brasileiro. Ah, uma besteira. Ele não é nada disso, nem é brasileiro, nem indiano, ao Deus indiano, o seu Deus. Ah, isso é má compreensão, né? Aí ele continua assim: é dessa forma que ele é descrito nos Shastras. É dito que Bhagavan possui virtudes contraditórias por conta da sua opulência mística. Todavia, nenhuma falha pode ser atribuída a Parameshvara, outro nome de Krishna, né? Embora o agregado, suas qualidades pareçam ser contraditórias, essas qualidades são certamente virtudes em todos os aspectos. Então, aquela história que a gente sempre fala da projeção antropomórfica, né, da gente projetar nossos valores, os valores que a gente conhece aqui, na divindade, isso sempre vai dar problema, né? Que já é um problema em si, porque eu estou me baseando no que, ou seja, eu estou me pondo na qualidade da própria divindade. Quando eu
projeto isso. Na verdade, é ele que projeta na gente. E ele ainda cita um verso do Mahavaraha Purana. É muita escritura, né? Todos os corpos de Paramatma são nítias, são eternos e livres de dois tipos de atividades conhecidos como aceitar e abandonar. São características da mente. Seus corpos, está, o Giving Up está até em parênteses. Seus corpos não nascem da natureza material, mas são compostos de consciência e são a personificação de Paramananda. Na verdade, é interessante que às vezes falam, ah, ele é composto disso, o corpo de Cristo é composto disso, disso e disso. Mas, na verdade, ele é a fonte disso, disso. Não é que ele, a consciência compôs Krishna. Krishna é consciência. Ele é bem-aventurança. Ele é eternidade. Não são três elementos que compõem o seu corpo. Então, ele é a fonte disso, desses três características, né? E outras mais. Então, ele continua. Cada um dos membros do seu corpo está pleno com todas as qualidades transcendentais e livre de todos os defeitos. Né? Então, de novo, parece que ele é composto de, mas não, ele é a fonte de. Os Vaishnava Tantras, desculpa, o Vaishnava Tantra diz assim: Ashtadasamahadoshaihi. Bhagavan é dotado de todos os tipos de poderes sobre-humanos, de conhecimento perfeito. E usufrute, júbilo, gáudio. E seu corpo é livre dos 18 tipos de falhas. Né? Ashtadasha, Maha, Dosha. Dosha aí, né? Tá aí no plural, Dosha são falhas, né? Defeitos. Essas 18 faltas, falhas, defeitos são. Aí tem o Vishnu e a Amala, que é outra escritura que ele cita. Ilusão. Letargia, confusão, apatia, luxúria intensa, instabilidade, orgulho, inveja, violência, remorso, desejo por paz e conforto excessivo, mentira, ira, avidez, medo, alucinação, contradição. E a tendência de depender de outrem. Essas são 18 falhas ditas aqui no Vishnu Yamala. Todas essas qualidades transcendentais estão presentes nas formas dos avatares. E eles são expressos na extensão máxima em Sri Krishna, que é o avatari, né? Ou seja, a origem dos avatares. Em adição a essa, Krishna possui outras oito qualidades que são o que indica a sua qualidade de ser Purusha. Né? É Purushattva, a qualidade de ter o Purusha, ser o usufruidor, o Yang Supremo. Né? Então, essas são Shobha, Shubha, na verdade, quer dizer beleza, Vilasa, e quer dizer. Tem passatempos, atividades transcendentais, né? Vilasa, não sei qual é isso. Graça, Vilasa. Madhurya, doçura, mangalya, auspiciosidade, sthirata, estabilidade, teja, brilho, lalita, brincadeira, não confundir com lalita, né? Lalita é a companheira de Radharani, aquela mais íntima de Radharani, né? Então, aqui está Lalita, quer dizer, porque é masculino. Audária, que é munificência, né? Magnanimidade. Sua beleza é particularmente notável na sua bondade em relação aos seus iguais, desculpa, aos caídos. As pessoas que estão abaixo dele, na
rivalidade com seus iguais, no valor, no entusiasmo, na habilidade e na revelação da verdade. Essa beleza, ela vai ser, né, relativa a esses valores aí. Vilaça, essas atividades amorosas, é caracterizada nele por seu maneirismo profundo, sua calma, seu olhar calmo e suas palavras amorosas. Sua madura, sua doçura é notável, né? É perceptível pela amorosidade agradável que se manifesta em todas suas atividades. Sua auspiciosidade é a morada da fé de todo mundo. Sua estabilidade significa que ele não se desvia em nenhuma atividade. E seu brilho, Tejas, né, está enumerando um por um, significa atrair a atenção de todos em direção a si. Ele exibe uma abundância de sentimentos amorosos e esforços, né, e portanto, ele é chamado de Lalita, brincalhão. Seu humor. Porém, seu sentimento, seu humor de se oferecer completamente é chamado de audária, que é essa magnanimidade. Se Krishna é a joia máxima de todos os heróis, é o mais importante de todos os heróis. E seus passatempos, que são semelhantes aos seres humanos, e nos seus passatempos semelhantes aos seres humanos, sábios tais como Garga têm sido descritos como seus assistentes, né, em matéria de Dharma. Os Kshatriyas, tais como Yudhana, que lutou na Kurukshetra, em matéria de guerra. E ministros, tais como Dava, são referidos a ele na matéria de serem conselheiros. Né? Tudo bem? Então ele é representado por essas pessoas. Aí o Vrajanata fala assim: olha, eu entendi completamente como Krishna é a personificação heróica dessas doçuras. Que bom que ele entendeu, né? Agora, por favor, diga-nos sobre os bhaktas de Krishna. Se puder desligar o microfone, que está dando uns sonzinhos aí. Dona Maria Isabel Batayola Salum. Acho que esse é o microfone que está ligado. Ah, está dando. Obrigado. Então, agora, por favor, né, fale-nos sobre os bhaktas de Krishna que são adequados a experimentar raça e que estão incluídos na categoria de Vibhava. Né? Então, se lembrando que Vibhava divide em Alambana e Udipana. E Alambana se divide em Ashraya e Vishaya, que é Krishna e seus bhaktas. Né? Tudo bem? O Goswami fala assim: somente aqueles cujos corações estão sobrecarregados de sentimentos amorosos por Krishna podem ser bhaktas em raça tattva. Todas as 29 qualidades, a partir de veracidade até recato, não seja, ele botou aqui entre parênteses até, né, ficar meio embaraçado por afirmações verdadeiras, que foram descritas em relação a Krishna, também se encontram em seus bhaktas. Então, tem aquelas 64 qualidades e até a 39ª, né, elas são presentes ali nesses bhaktas. Aí o Vrajanata diz assim: quantos tipos de Krishna Bhakta estão preparados, não são adequados, para experimentar raça? O Goswami diz que existem dois tipos, os sadakas e os siddha. Vrajanata pergunta: vem cá, mas quem é um sadaka? Goswami diz que sadaka são aqueles em cujo ruchi, esse gosto,
pelos assuntos de Krishna surgiram e que adquiriram a qualificação de ter darshana, a visão direta de Krishna, mas que ainda não superaram todas as dificuldades, todos os obstáculos. Então, estão no caminho. Sadaka, como a gente sempre ouve aqui, né? São aqueles que estão praticando sadhana. Madhyama Bhaktas, adornados com esses com sintomas descritos no Bhagavatam, estão nas categorias de Sadaka. Vrajanata. Prabhu, esses Bhaktas descritos no Srimad Bhagavatam, eles citam 11, 2.47, eles são elegíveis a experimentar raça. Goswami diz, esses não são Sadakas até eles se tornarem Shuddha-bhaktas, pela misericórdia de outros Shuddha-bhaktas. Somente pessoas como Bilwamangala são sadakas genuínos. Então, até sadaka, que é o praticante de um nível super, super, duper elevado. Bilwamangala, aquele poeta que escreveu Krishna Karnamrita, que ele era cego, né? Da história, que na verdade ele fura os olhos, né? Meninos e meninas, não façam isso, para não ter nenhum mais atrativo do mundo. Ele é bonito pra caramba, bonito pra caramba. Ele escreve não só isso, mas, se eu não me engano, outras poesias sobre Krishna. Radianato pergunta assim: e quem são os Siddha-bhaktas? Siddha-bhaktas são aqueles. Desculpa. Siddha-bhaktas são aqueles que não experimentam nenhum tipo de sofrimento, cujas atividades são todas realizadas sobre a tutela de Krishna, que sempre saboreiam a felicidade de prema. Siddha quer dizer perfeito, né? Existem dois tipos de Siddha-bhaktas: aqueles que obtiveram essa perfeição, que são chamados Samprapta Siddha. Samprapta quer dizer obter, ganhar, né? Se tornar. E aqueles que são eternamente perfeitos, os Nitya Siddha. Tudo bem, né? O Vrajananda fala assim: quem são os Bhaktas que obtiveram essa perfeição, né? Os Samprapta Siddhas? Goswami diz que eles também são de dois grupos. Vai se subdividir, né? É uma árvore, né? Com vários galhos. Eles também são de dois tipos. Aqueles que alcançaram a perfeição por meio do sadhana, vão ser chamados de sadhana-siddha, e aqueles que alcançaram a perfeição pela misericórdia, chamada kripa-siddha. Se não me engano, está no começo das verdades do Bhagavata, os segredos do Bhagavata, que eu acho que é o Mahakala que está lendo, logo no começo. Fala até que os Kripa-siddhas são bem raros. Mais comuns são os Sadhana-siddhas. Quem são os Nitya-siddhas? Aqueles eternamente perfeitos. Aí Goswami cita Sirupa Goswami. Fala assim: Atmakoti Gunam Krishne Premanam Paramangataha Nityananda Gunasarve Nitya-siddha Mukundavat. Os Nitya-siddhas são aqueles que, como Mukunda, são a personificação de Ananda e cujas qualidades são eternas, os Nitya-siddhas. O seu sintoma principal é que são dotados com prema por Krishna, um prema, né, Krishna, que é 10 milhões de vezes, Atmakoti, né? São 10 milhões de vezes mais que eles têm por si mesmos. Então, eles têm muito mais amor por Cristo do que a eles mesmos. E ele ainda cita o Tarakanda do Padma Purana aqui. E diz o seguinte: os Vaishnavas não estão presos por karma. Nem eles nascem como seres humanos comuns, Vaishnavas elevados, claro, né? Ao contrário,
Eles aparecem como Lakshmana e Bharata. São os irmãos de Rama, os filhos de Sumitra. Aparecem, né, como Lakshmana, aparecem com Sri Ramachandra, ponto e vírgula, como Balarama, e outros aparecem neste mundo material com Bhagavan Shri Krishna, pelo seu próprio desejo. Então, retornam novamente à morada transcendental juntamente com ele, ou ainda como os membros, né, se tem um ponto e vírgula, uma parada maior, ou como membros da dinastia Yadu, que também aparecem nos passatempos manifestos de Krishna. Então, retorno com ele à morada suprema quando seus passatempos se tornam imanifestos. Então, ele está falando o quê? Que os Vaishnavas elevados, óbvio, eles aparecem como essas pessoas, como esses seres, né, que aparecem com Krishna, vêm e voltam. Vêm e voltam, né? Não estão presos pelo karma. Não é bem assim, mas só para ser didático nesse momento, né? A Vrajanata fala assim: Prabhu, eu entendi o aspecto alambana. Se lembra alambana? Que é uma das divisões de Vibhava, alambana e Udipa, né? Que é dividido, né? Alambana é dividido em Vishaya e Ashraya. Estou repetindo muito para, né, gravar um pouco. Então, é bom que esses discípulos são bons, que ele entende rapidinho. Eu estou lendo, tentando entender, fica difícil. Então. Então, de novo, Vrajanata fala: Prabhu, olha, eu entendi o aspecto alambana de Vibhava. Agora, por favor, explica para a gente o que é o Udipa, né? Que é essa divisão aí, né? Ok? Goswami diz assim: Udipana é aquilo que faz com que o Bhava se estimule, como a gente falou, né? Ud para cima, dipa, fogo, né? É como se você aumentasse o fogo, ele subisse mais ainda. As qualidades de Krishna, suas atividades, seu riso e a fragrância do seu corpo, sua flauta, seu. A cornetinha de chifre. Suas tornozeleiras, seu buzo e as impressões das suas pegadas, o lugar dos seus passatempos, Tulasi, seus bhaktas, as épocas auspiciosas como hoje, Ekadashi, né? Harivasara, Harivasara, quer dizer, são. Vassara, quer dizer, a morada onde Hari mora, né? Ou seja, esses dias, quer dizer que Hari ele está morando nesses dias, ele é mais presente nesses dias, né? Como hoje e cada chi e assim por diante. Tudo isso é Udipana. Tua Udipana Amara Parana. É uma Radhakunda Tata, né, nessa canção de Bhaktivinoda Thakura, ele fala que quer ficar no lugar onde esses Udipanas existam. As qualidades de Krishna são de três tipos. Elas são seu corpo, mente e palavras, né? Kayika, Manasika e Vachika. A idade, né, chama Vayasa, é proeminente entre as qualidades relacionadas ao corpo de Krishna. Existem três divisões da idade de Krishna: Kaumara, Pauganda e Kishora, ou Kishora. Aí ele cita o Bhakti Rasamrita assim, do Kaumaram Panchamadantam, Paugadanda Shamavadhi, Ashodashatcha Kishoram, Yavanansha Tataparam. O Bhakti Rasamrita assim, do 2.11.306. Ele fala assim: o período de Kaumara dura até a idade de 5. Eu já vi umas diferenças, mas Rupa Goswami falando. Então, de 0 a 5 é Kaumara. Tanto que tem os Kumaras, né? Os Kumaras é porque eles não passam de 5 anos. São bem garotinhos.
O período Pauganda dura até 10 anos. E o Kishora começa, né, daí até 15, 16 anos. Eu já vi até 15. Essa idade se chama Yauvana. Ou seja, a primeira de 0 a 5, a outra de 5 a 10, a outra de 10 a 16. Por isso que se chama Nita Yauvana. E às vezes chama Nita Kishore. Nita Kishore. Nita Kumara, eu raramente ouvi, mas tem umas canções que falam Nita Kishore. Quando Krishna sai, entre aspas, de Vrindavana, ele está como Pauganga, né? Ele está no primeiro estágio de Pauganga. O estado Kishora também tem três divisões que são chamadas começo, meio e fim. Entre as qualidades físicas, né, a consideração da beleza é predominante. A beleza está presente quando seus membros corpóreos, né, estão na sua devida proporção. A roupa, a decoração e o arranjo dos seus artigos, né, das suas parafernálias ali, incluindo o seu cabelo e assim por diante, são chamados de prasadhana. Prasadhana. Ah, agora que é interessante. Krishna. Bom, tudo é interessante. Tem três tipos de flauta: Vamshi, Venu e Murali. Vamshi, Venu, Murali. Esse Venu tem 12 fingers. Então, é uma divisão. Que eu estava até procurando aqui. Um finger tem mais ou menos 12 centímetros, são 3 inches, 3 polegadas. Mas tem outras divisões também. Enfim, esse Venu vai ter essa medida teoricamente 1,20 m, mais de 1,20 m, eu achei muito grande. Né? Não sei se essa. Eu procurei já o fingers, né, que é baseado na mão. Tem várias medidas baseadas na mão, ela tem diferentes medidas. Estava vendo. Ela é longa, tem essa medida. E ela tem a grossura de um dedão. Então, são medidas, eu acho que tirar essas medidas, como aqui está em inglês, eu não tenho ela original, né? E ele tem 6 buraquinhos. Né? A Murali, ó, que já fala que é duas mãos em comprimento e tem quatro aqueles buraquinhos de você botar o dedo, né? Além do buraco de você botar a boca. Ué, que eu sempre esqueço aqui. A Vamshi, que é a maior, tem 17 fingers, né? De comprimento. Seria enorme caso considerássemos que um finger tem 4,5 inches polegadas. Ah. Nessa aí existe um espaço bem claro de 3 fingers, né? Na ponta final, né? Não na ponta do bocal, na ponta final. Da flauta. Também tem no Bhakti Samhita Sino, se não me engano. Tem essa descrição bem acurada. No final da cabeça da flauta, e tem outro espaço de 4 dedos aí. Que também é claro, exceto pelo buraco. Né, também é limpo, ali não tem nada, exceto pelo buraco de assoprar, que tem o comprimento de meio dedo até o fim. No meio existe um espaço contendo 8 buraquinhos, separados um de outro por
meio dedo. Então tá uma coisa bem detalhada, né? Entre o espaço entre os buracos. A muralha ali a gente vê que ela é grande, por isso que tem esse espaço grande aí também. A Vamos, portanto, tem um total de 9 buraquinhos. Desculpa, a última é Avanche. 9 buraquinhos. Que é maior, né? Que são 17 dedos. O búzio que gira, né, para a direita e repousa radiantemente nas mãos de Cristo chama Panchajanya. Então a gente vê, né, na própria Gita que quando ele sopra o seu Panchajanya. Inclusive, o pescoço de Krishna é considerado, comparado com um búzio, quando ele vira assim. Né? Tem uma descrição bonita que quando Krishna está engatinhando, e ele mexe, né, está engatinhando, ele mexe o cintinho que ele tem aqui, que tem os sininhos. Aí ele pensa que é a mãe dele que está indo atrás dele. Né? Krishna é muito garotinho, está engatinhando. Aí quando ele vira assim, o pescoço dele exibe melhor essas três listas aqui. E os Vaishnavas comparam, né, falam, ah, tão belo como búzios. Diz que é muito bonita essa visão de Krishna engatinhando. Para aí, nessa virada do pescoço. Por meio desses udipanas, desses estímulos, o rato dos bhaktas desperta. E quando ele é direcionado em relação a Krishna, que é o objeto de Irati, que é o Vishaya, né, se torna a própria personificação de Ananda. Irati é Staibhava. E ele se transforma em Rasa. Olha, vem aqui amanhã na mesma hora, que eu vou falar a vocês sobre Rasa. E vou explicar Anubhava. E assim por diante. Né? Então fica meio assim complicadinho, mas é a vida, né? Então ele fala dos quatro ingredientes de raça, que vão ser divididos primeiro, né? Em Vibhava, Anubhava, Tatvika Bhava e Sancharibhava. Né? Alguém levantou a mão? Ananta Krishna levantou a mão. Diga. Bom, Camilo, poderia explicar qual a função de cada flauta, qual a importância dela de uso? O seu microfone está muito baixo, muito ruim, eu não estou ouvindo. Ah. Alô? Melhorou? Ah, melhorou. Agora sim. Melhorou. Vamos lá, para você poder explicar a função de cada flauta e do búzio. Para que que ele Cada flauta. utiliza cada flauta e o búzio? Eu nunca ouvi a função de cada flauta, mas a flauta em geral tem até no Venu Gita que ela utiliza para você atrair os outros, além do desfrute do próprio Krishna. Inclusive, eu acho que eu contei aqui uma vez perguntaram para um guru, né, assim, né, que por que Krishna tocava flauta. Aí ele respondeu, ah, porque ele não toca saxofone. Aí todo mundo riu, até falei, pô, vem cá, mas riram porque riram dele, porque essa a pergunta dele, entendi. Enfim, aí perguntaram a mesma coisa ao meu Gurudeva, por que Krishna toca flauta? Então ele explica belamente, Shila Gurudeva, como Krishna é um garoto, né, e a gente sabe que os garotos, eles não conseguem expressar seus sentimentos como as meninas, elas são meio confusas, mas elas expressam seus sentimentos, mas a gente vê que quando a gente é pequeno, né? O homem em especial, ele é pequeno, ele não liga muito para as meninas no começo, né? Ele até tem uma certa ojeriza às meninas. Ah, não, vai embora, a gente está brincando aqui com os garotos, né? Eles não têm essa coisa. A mulher amadurece, né? Ela tem esses sentimentos mais cedo que os homens. Ela já fica mais assim interessada, peredel. O menino, em geral, ele quer. Hoje em dia tudo mudou, que está confuso, né? Mas não vamos entrar em detalhe. Mas fica assim, não, era brincadeira de menino, a gente nem quer saber, você quer sair os meninos, tá, né? As meninas já olham assim para os meninos, já tem um olhar diferente.
E chega um ponto que quando tem essa transição, o menino está crescendo, ele não entende muito bem o que está acontecendo, e ora gosta da menina, ora às vezes briga com as meninas, tem essa coisa. As meninas são mais definidas. Então, isso surge por quê? Porque Krishna tem isso aí também. Então, quando a gente vê que essa idade aí de Krishna, ele não sabe, às vezes, expressar, segundo o Srila Gurudeva explicando isso, né? Que ele não sabe expressar muito bem o seu amor por Radharani. Então, numa certa noite, sob o luar de Vraja, né, ali às margens do Yamuna, ele começa a tocar sua flauta. Assim como um rapaz, de repente, né, sentindo falta da sua amada, ali ele começa a tocar seu violão, né, porque ele está sentindo aquilo ali. Então, Radhe Dasi. Então ele começa a expressar seu amor por meio da sua flauta. O Deva explica isso. E essa flauta, ela transmite aquilo que está lá no fundo de Krishna. Tanto que saem miríades de sons. E esse som, ele ajuda também, a flauta também ajuda a esse sentimento de Krishna chegar a Radharani, a Krishna chegar a Radharani. Porque ele muitas vezes ele é impedido de se encontrar com ela. E a gente vê que esse som ele vai levando, levando e chega até os ouvidos e o coração de Srimati Radharani. Eu me lembro que tinha uns desenhos Looney Tunes, uma coisa assim. Eu achava engraçado que às vezes tinha um som e o som tinha forma nesse desenho. E ele às vezes assumia a forma de uma mão e fazia assim, ó. Espiava nas narinas e trazia o cara. E o cara vinha assim. Era. É interessante. Dos desenhos, eu sou meio gráfico, então quando eu vi essa explicação de Gurudev, aí imaginei aquele som com forma, que é o que eles falam que tem lá, né? Tudo sem forma, e ele vem e carrega, né, o coração de Radharani. Então, diz que é a forma que Krishna expressa mais profundamente o seu desejo. E no Venu Gita é isso que acontece, né? Quando Krishna toca a sua flauta, que tem várias notas, várias nuances, ele atrai todo mundo, não só o Mantira Radharani, né? Ele vai atraindo todos os seres, os veados, a água de Yamuna, os amigos, né? Os bezerros. Inclusive, nesse livro, Venu Gita, a Shamarani, que é uma discípula do meu Gurudeva, ela tem esse desenho, né? Tem Krishna ali, tocando flauta, com a flor Karnikara, que é de um verso, a amarela do lado do coração dele, ó, até botei errado, né? Que essa flor Karnikara, que ela é amarela, parece até que eu sempre me lembro dela quando aqui tem uma flor assim amarela, assim, uma forma de uma trombetinha, bonitinha essa flor. Então ele usa aqui, que é sempre que Radharani está desse lado, que inclusive ela é amarela e chama a atenção do ouvido de Krishna, do lado do coração. Então, nessa ilustração tem, né, o veado assim, junto com o seu esposo, né, que é o Krishna Sara. Tem os meninos, tem as meninas, né, nessa ilustração. Tem a vaca assim, comendo. Então, mostra os defeitos dessa flauta de Krishna. Então, a flauta é muito importante, como ele fala, que é um dipada, que leva essa variedade de sentimentos. Krishna expressa essa variedade de sentimentos na forma de notas também. Então, diz que ele chega até uma nota X, mas a Radharani chega até uma nota Y. Sim. Às vezes tem uma. Então, eu posso considerar que cada flauta é um humor determinado de Krishna para atração desse humor a ele e levar o humor dele a outros. Também é. A própria flauta tem vários humores, né? A É, própria cada flauta, uma ela. tem vários humores, né? Mas É. cada uma tem uma função específica também. Não sei te dizer. Aí eu nunca ouvi falar. Se cada uma tem. Aí eu não, nunca ouvi falar. Quando você muda o instrumento, você muda o humor do instrumento, é outra coisa, né? Tocar uma gaita é diferente de um sax, do que uma flauta, né? Interessante.
Eu pego uma flauta longa, um sax longo é diferente do sax baixo, por exemplo. Completamente diferente, tem outra função dentro da orquestra, né? Então, a flauta também deve ter essa mesma correlação com os demais instrumentos. Provavelmente, né, na grande orquestra de Krishna, né, aquela variedade, essa variedade de sentimentos, provavelmente deve ter suas funções. Porém, né, eu nunca ouvi, mas é até uma pergunta interessante, né, que podem perguntar para os seus gurudevas respectivos, perguntar se cada flauta tem uma função diferente dentro desse escopo, né, de atrair, de levar esse sentimento de Krishna. Provavelmente deve ter, como cada nota, né? Como cada tom de Krishna. Às vezes ele toca uma flautinha para atrair isso. Isso eu já ouvi falar. Vasana, Radê. Ah, para atrair certas vacas, né? Que ele sabe, diz que Krishna tem. Ele sabe o nome de cada vaquinha, cada bezerro, vaca. Ele sabe o nome. E ele tem uma japamala. Que ele vai contando como se fosse um contador, não tem aqueles contadores industriais? Então ele tem uma japamala pequena, ó, que conta. Imagina, as vacas são inumeráveis e ele conta nelas, né? Chandini, tem uma que chama Chandini. Essa Chandini, ela dá um leite. Chanda é sândalo, que tem um aroma de sândalo. Então diz que cada vaca também, como a flauta que o Prabhu falou. Cada vaca, ela dá um leite de acordo com o seu bhava. Né? Vai ter um aroma diferente cada vez. E provavelmente, talvez tenha um aroma diferente a cada vez que você tira o seu que ou você dá a ordenha. Né? A própria Chandini, que tem esse aroma de sândalo, deve ter um gostinho refrescante. A cada momento que é ordenhada, também deve ter um aroma de sândalo refrescante, diferente a cada instante, que esse é o movimento do mundo transcendental, né? Então, já está fechando esse capítulo, deixa eu aqui, né? Então ele fala, ó, vem amanhã, mesma hora, eu vou falar sobre Irasa e vou explicar Anubhava, que vai ser o segundo ingrediente de Irasa. Ele falou do primeiro, de Bhava, que é dividido em Alambana e Udipana, e Alambana em Ashraya e Vishaya. Agora ele vai explicar o segundo, que é agora, depois. Aí Vijay, o Vrajanata, ofereceram Dandavat Pranamas aos pés de lote de Guru Goswami e foram embora. Absortos, contemplando o tema de raça, eles foram ter o Darshana de Sida Bakula, que é uma árvore lá. Dali, eles foram ter o Darshana de Shri Jagannatha Deva e. Retornaram para suas casas. Então, isso é super legal, que a gente sempre fala aqui também, que depois que eles ouvem esse catar, eles vão, ficam absortos, ficam digerindo aquele catar. Né? Assim como Ganesha, ele tem um barrigão, porque ele acumulou aquilo ali, aquele conhecimento, né? E ele começa a digerir aquele conhecimento. Não ficar absorto naquilo ali, dá uma paradinha, fica vendo, não, o que que eu vi, o que é isso, pererão, que é bem interessante, chama vichara, né, tecer considerações, né, absorver aquilo ali. Bom, como já são 7h40 e já houve uma certa debandada, segunda-feira que vem a gente vai para o capítulo 27, que a gente vai ficando um pouquinho mais complexo, a gente está vendo. Que vai ser Nirasatattva, vai continuar esse tema, só que ele vai falar de Satvika, Bhava, Vyabhichari e Erati Abhasa, a sombra de Erati, né? Então ele vai até Satvika, que vai ser até o terceiro ingrediente de raça. Lembrando, né, são os quatro ingredientes: Vibhava, Anubhava, Satvika e Sanchari, Sanchari Bhava ou Vyabhichari. Isso é a mesma coisa. Então, acho que a gente fica por aqui, para não serem informações demasiadas num tema que é mais complexo, né? Um tema mais. Envolve também muitas palavras diferentes, a gente fica meio perdido. Aí é isso. Qualquer coisa, quiser perguntar alguma coisa.
ou sei lá, falar alguma coisa. Ou se não, calem-se, mas não para sempre. Obrigado, Pedro. Muito obrigado. Minhas reverências. Agradeço. Eu ia te dar uma reverência, Gerard Verário. E segunda-feira nos encontraremos, se o Todo-Poderoso e Amoroso quiser.